já teve alguém falando pra você que nem vale a pena começar a fazer algo, que não vai dar certo, que você não tem chance nenhuma? Enfim, fica comigo nesse vídeo que eu vou te falar por que você tem que mandar essa galera toda pra p*** e seguir em frente aí com seus sonhos. Então, galera, tô aqui na Patagônia Argentina, viemos aqui em El Chaltén para dar uma olhada nesse Monte Fitzroy, que é uma das coisas mais lindas que eu já vi aí nos últimos tempos também. Essa cachoeira aqui é maravilhosa. Se liga, o visual da região é coisa de tirar o fôlego. Caminhada, casinhas lindas, montes, trilhas, pô, natureza, condores, pô, lhamas. Lhama não, esqueci o nome aqui desse bicho. Mas enfim, muita coisa incrível aqui que dá vontade de não voltar. Vontade de ficar aqui, pegar uma casinha e viver para sempre nessa natureza maravilhosa. Do vídeo, senão vou me alongar muito. E eu tive um insight que legal, porque pensando muito nessa questão de pessoas nos limitando o tempo todo, né? Falar, não é possível, você não vai conseguir, tal. Eu lembrei aqui no gelo, nessa friaca, eu lembrei muito do homem de gelo, né? O Wim Hof, The Iceman, porque ele recebeu muito isso das pessoas ao redor dele, né? Porque ele fez proezas incríveis, inimagináveis, né? Humanamente impossíveis, com seu corpo desafiando todos os limites, né? De ficar horas e horas dentro de uma bacia de gelo, nadar na Antártida, fazer corridas aí no deserto sem água, mais de 80 quilômetros. Por que a gente consegue fazer coisas extraordinárias como essas? Tem um livro da Carol Dweck, que se chama Mindset, e ele explica muito o conceito da mentalidade fixa e a mentalidade de crescimento. E a mentalidade fixa traz esse conceito de que nós nascemos com certos dons ou certas propensões, e é nisso que a gente vai viver. Se você tem o dom, parabéns, você é um sortudo. Se você não tem, você se... E a mentalidade de crescimento é o contrário. Ela diz que você pode desenvolver todas essas habilidades, aptidões, se você tiver o foco e a consistência necessária para praticar bastante e desenvolver aquela maestria. Eu acho que essa pegada é muito mais válida do que essa mentalidade fixa, porque nos dá a possibilidade de nos desenvolver, seja lá qual área for ela, na nossa vida. Isso tudo vem comprovado pela neurociência, que vem desenvolvendo aí cada vez mais estudos sobre a neuroplasticidade do cérebro, que a gente consegue sempre desenvolver novas áreas e continuamente, não só quando criança, ir aprendendo, ir expandindo os nossos conhecimentos técnicos, as nossas habilidades táticas, as nossas práticas. Isso tudo com bastante repetição a gente consegue desenvolver. Mas infelizmente isso daí na sociedade ainda não é algo comum, principalmente com os nossos pais, os professores, uma galera que acaba moldando uma série de limites, porque você é baixo e não vai jogar vôlei. Eu recebi muito isso, essa crença de colegas no esporte, de pessoas, de técnicos que durante o tempo não acreditavam no meu potencial, né? Para quem não conhece um pouco da minha história, eu tive um ciclo da minha vida muito lindo aí, onde eu fui esportista e jogava vôlei de praia. Eu tenho 1,80, então não sou, né, geneticamente muito bem feito para o vôlei, porque era considerado um anãozinho aí. Também não sou tão baixo assim para a sociedade, mas para o esporte, principalmente para o vôlei, não sou alto, né? Então, isso aí era uma dificuldade. Mas o que, que eu fiz? Eu tive que treinar em dobro. Eu tive que fazer uma parte física ainda mais elaborada para poder saltar mais alto, para ganhar agilidade, para ser o melhor jogador possível no fundo, né? Na dupla de vôlei de praia, sempre tem um jogador na frente, um jogador atrás. E todas essas características eu acabei reforçando, maximizando aquilo que eu nasci com dom. Então, era força, explosão de perna, era explosão muscular, era por ser mais baixo, mais agilidade no fundo de quadra. E isso tudo eu fui reforçando para me tornar um grande jogador, para me tornar um jogador de destaque. E dessa forma eu consegui aí ser campeão mundial, ser eleito melhor defensor da Europa. Eu consegui conquistar títulos, vários títulos brasileiros, sul-americano. Isso tudo por causa da minha dedicação extrema para fortalecer todos os meus lados positivos, né, para aquela...
para aquela modalidade ali. E as minhas deficiências eu também pude praticar bastante, implementando pelo menos 10 mil horas aí de treino, que foi mais ou menos isso, foram 10 anos da minha vida que eu me dediquei firme e forte ao esporte. Então o que eu quero trazer aqui é que se alguém fica falando que você é limitado, que você não vai conseguir, que não é possível, manda pra a Vera, porque se você adotar uma mentalidade de crescimento, você pode tudo, né? As coisas impossíveis só eram impossíveis até alguém chegar lá e fazer. O homem ir para a lua, o homem voar, o homem bater o recorde de correr 100 metros em menos de tantos segundos. Antes de alguém fazer, era impossível, mas depois que alguém fazia, depois começavam várias outras pessoas a quebrar esses recordes, porque alguém mostrava que sim, era possível. Então você não precisa ficar se podando hoje porque os outros te falam coisas. Então, antes de tudo, você precisa acreditar em você mesmo, no seu próprio potencial, porque se você nem acredita em você, quem dirá o mundo? Então começa com sua autoestima, você precisa saber que sim, é possível, mas não adianta ficar lá assistindo Netflix tomando pote de sorvete. Vai ter que botar a cara, vai ter que treinar muito, vai ter que praticar absurdamente para desenvolver essa maestria. Agora, um ponto que você pode também observar são as suas fortalezas, aquilo que você tem mais facilidade, aquilo que a sua genética trouxe a seu favor, e vai ser muito mais fácil você maximizar isso daí do que só trabalhar os seus erros. E você pode escolher carreiras onde o que você tem aí à disposição seja um diferencial. Então vamos falar dos esportes novamente, né? Se você nasce alto, você tem 2 metros, né? Você tem muito mais facilidade de jogar vôlei, de jogar basquete e tal, então você deve usar isso a seu favor. Mas se você não treinar, você vai ser um mondrongo retardado e não vai conseguir fazer nada. Então não pense que só a genética é suficiente. A genética só vai facilitar um trabalho que tem que ser maximizado pelo treino, tá? Então é isso, galera. Uma mensagem aqui rápida, só para mostrar que tudo é possível, basta você se esforçar e realmente masterizar aquilo que você quer entregar para o mundo de melhor. E se fez sentido, compartilha isso com a galera, dá seu like e dá uma olhada aí nos formatos de transformação na descrição, porque eu venho ajudando a galera a reinventar a sua carreira e desenvolver aí as suas forças para viver uma vida com mais sentido e liberdade, beleza? Valeu!